sempre de uma forma muito contida ou muito poética. Não vai dizer ao Papa, você é Papa, mas o Deus aqui sou eu. Essa era uma ideia perigosa, porque, de facto, se admitisse que o artista contemplava a perfeita ideia divina, como censurá-lo? Francisco Holanda é um grande precursor. Quizás precisamente por isso não foi sempre compreendido. É, sem dúvida, o grande gênio olvidado do Renascimento Europeu. Observar a obra do Holanda é observar um observador privilegiado do século XVI. O Francisco de Holanda é uma figura que nasce no reinado de Dom Manuel, ou seja, 1517, e morre já durante o período dos Filipes. Isto quer dizer que é uma figura que perpassa praticamente o século XVI português, sendo que o século XVI é um daqueles séculos em que se dá uma aceleração completa da história. O mundo conhecido no início do século não é o mundo conhecido no fim da vida de Francisco de Holanda. Todas as obras que conhecemos do Francisco de Holanda eram sempre obras que juntavam o texto ao desenho. E isso faz com que haja uma enorme unidade entre as obras que, ao longo de 40 anos ou mais, o Francisco de Holanda foi fazendo. A começar pelos desenhos do álbum das Antiqualhas, que relata a viagem que ele faz entre 1538 e 1540 a Roma e a várias outras cidades de Itália. E a grande obra escrita, que também na sua versão original comportava desenhos, que é o Tratado da Pintura Antiga, que importa o tratado propriamente dito, os Diálogos de Roma, em que ele próprio é um personagem junto do Miguel Ângelo. É uma obra terminada em 1548, que depois ele junta o primeiro tratado europeu sobre retrato. Até às obras finais, terminadas em 1571, o da Fábrica que Falece à Sociedade de Lisboa e Tratado da Ciência do Desenho. E, pelo meio, nós temos essa grande obra de construção extremamente lenta, o Álbum das Idades do Mundo, que é a demonstração prática como, através da imagem, ele pode construir uma obra de grande profundidade filosófica e teológica. Pour comprendre Francisco de Holanda, il faut raconter son histoire personnelle. Un artiste portugais qui s'appelle de Holanda, c'est déjà quelque chose de curieux. De Holanda, tout simplement parce que son père, Antonio de Holanda, venait des Pays-Bas. O António de Holanda era um iluminador importantíssimo que está na altura a fazer a própria genealogia iluminada do infante Dom Fernando, uma obra-prima da iluminura que hoje se guarda na British Library. António de Holanda entra na carreira heráldica
cette position faisait qu'il appartenait à la cour et suivait la cour. C'était un milieu extrêmement cultivé, polyglotte. Et donc, ses fils eurent droit à recevoir la meilleure formation à côté des enfants. Francisco Holanda foi basicamente um cortesão, um homem de corte. Nasceu e viveu a vida toda na corte e para a corte. Alguns falavam do cortesão como a figura que estava como que cativa num ambiente que era muitas vezes difícil, agreste, porque a corte era o lugar de todas as invejas, de todas as rivalidades, de todas as injustiças também, onde se disputava um lugar ao sol, tantas vezes com imensa dificuldade. Por outro lado, o Libro del Cortegiano, de Baltasar Castiglione, publicado em 1528, foi uma obra que muito depressa se tornou um best-seller da época. Castiglione diz que o cortesão é, em última análise, um institutor del príncipe. Isto é, ele é um mestre do príncipe. Deve ser aquele que é capaz de guiar o príncipe na estrada da virtude. Toda a sociedade do século XVI está ainda mais alicerçada nas estratégias familiares do que nas estratégias individuais. O Francisco de Holanda começa a carreira pela casa do Dom Fernando. O pai dele já estava a trabalhar para o Dom Fernando. Ele passa para a casa do infante Dom Afonso na altura em que o Dom Afonso é bispo de Évora e o Holanda tem a oficina em Évora e a corte está em Évora. Ele depois é suportado maioritariamente pela Dona Catarina. É na casa da Dona Catarina que se vão concentrar as carreiras da família do Holanda, tanto dos irmãos como das irmãs, que são moças de câmara. Portugal, como uma das mais antigas monarquias da Europa, tinha uma corte bem estruturada, bem formada, à volta do rei, e no fundo de cada um dos grandes senhores, cada um deles tinha a sua corte. Longtemps, on considérait pas à sa juste valeur l'histoire du Portugal. On ne se rendait pas compte qu'ils n'étaient pas à la traîne, mais à la tête, du moins dans le domaine de l'expansion maritime et des études scientifiques et cartographiques. Probablement, à niveau d'expansion globale, en ese momento, tanto España como Portugal estaban parejos. En la cristiandad se reconocía cierta primacía a don Carlos V debido a que era el emperador, con lo cual era la cabeza política de la cristiandad. No obstante, Portugal había hecho importantísimos avances en sus viajes de exploración de África y de Asia. À la naissance de Francisco de Holanda, son père était en train d'enluminer l'Atlas Miller. C'est ainsi que le jeune Francisco, toute son enfance, a vu des planisphères et lui-même va recevoir une formation dans ce domaine. Et donc, s'il regarde ensuite ces images de la sphère du monde, on voit qu'il représente très exactement la sphère avec l'Afrique, et contrairement aux autres peintres qui, lorsqu'ils représentent la sphère du monde, ils font des choses tout à fait fantaisistes, lui, c'est vraiment très rigoureux. Quand Holanda, ainda muito jovem, um moço que na altura teria 17 anos, passa da casa do infante Dom Fernando para a casa do infante Dom Afonso. Aí em Évora, Francisco de Holanda toma contacto com alguns dos principais humanistas. Entre 1534 et 1537, il va vivre dans cette ville qui était alors la
lieu de résidence de la cour de Jean III, qui était considérée comme la seconde ville du royaume alors. Et il va recevoir une formation avec les meilleurs humanistes du temps et en particulier avec André Dresinde. Os humanistas que estão na corte portuguesa, alguns eram estrangeiros, outros eram portugueses, como André Dresinde, por exemplo, tinham tido uma passagem pelas principais universidades europeias e que conheciam e escreviam-se com a elite do pensamento europeu, desde logo o Erasmo, como figura tutelar desta época. Estas redes, tanto nobiliárias como intelectuales ou artísticas, funcionaban a través de lazos de estatus, de posición dentro de la jerarquía de las distintas cortes, pero una vez se accedía a estos círculos eruditos y de la administración de los reinos, había cierto espíritu de compartir. Sería como una especie de prefiguración del europeísmo. El mundo estaba más conectado de lo que pensamos. Donc, Hollanda va avoir la chance d'avoir André Dresinde pour maître. André Dresinde, qui revient d'un vaste périple européen, hein. C'est un dominicain qui a étudié en Espagne et était un grand antiquaire. Ser um antiquarista significava, no século XVI, inspirar-se na Antiguidade Clássica, ou seja, na época grega, na época romana. Um antiquarista não apenas tentava ler as obras da época clássica, Virgílio, Horácio e também os gregos, Homero, Aristóteles, etc., mas também o antiquarista pretendia conhecer pessoalmente, tanto quanto possível, os vestígios materiais desse passado que ainda subsistissem nas suas terras. Pour l'enseignement à la cour, il existe une bibliothèque avec tous les livres les plus importants, hein. On trouve beaucoup de ses livres annotés de la main d'André Dresinde qui ont servi pour son enseignement. Ce qui est assez extraordinaire encore de retrouver tous ces livres dans la Bibliothèque nationale. Et Hollanda a étudié dans ses livres. Il a lu tous les classiques. Sabemos que Luís Teixeira estudou na Itália, estudou em Florença, estudou em Roma. Impressa-lhe um livro que ainda existe hoje em dia na Biblioteca Nacional, Epigrammata Antiquitatis Urbis, todo anotado por Francisco Hollanda, que é um livro de epigrafia, é uma recolha de todas as antiguidades e todas as inscrições romanas que ainda eram visíveis na cidade de Roma. O Francisco Hollanda fazia parte intrínseca deste pequeno grupo de antiquaristas, de eruditos. E um dia, Hollanda descobriu na igreja de Santos o Velho, já fora dos muros da cidade, uma inscrição romana que não vinha em lado nenhum dos manuscritos conhecidos na época, ou seja, designadamente seu mestre, André Dresinde, não conhecia. E então o jovem Hollanda, o moço Hollanda, como lhe chamava por vezes o Rezende, disse ao mestre, venha cá, descobri uma nova inscrição romana que o mestre não conhece. E o mestre lá foi, ficou orgulhoso do discípulo e registra esse episódio numa obra que escreve poucos anos mais tarde, em que fala de Hollanda como holândicos meus, ou seja, o meu pequeno Hollanda. Entre os autores que Hollanda explicitamente menciona, conta-se Dante Alighieri, e estava seguramente a pensar na comédia, a comédia que já no tempo de Hollanda era a Divina Comédia. Dante, na comédia, faz de Virgílio alguém que diz tu estás pronto para continuar a viagem, eu coroo-te, tu tens o direito a seguir o teu caminho, eu reconheço em ti toda uma preparação e uma capacidade de seguir viagem.
e é um pouco, dir-se-ia, esta ideia de uma emancipação ou de uma aprendizagem libertadora também com os mestres que Holanda parece ter retido, da, entre muitas outras coisas, da leitura da Comédia de Dante. Francisco de Holanda part pour l'Italie en janvier 1538 dans la suite de l'Umberto de Mascarenhas, l'ambassadeur qui va rejoindre le pape Paul III. Il a 20 ans, on peut l'imaginer, à cette époque-là il aime à s'autoportrait, on peut le voir un peu partout avec son petit chapeau à plumes. Il se représente très souvent au pied des édifices pour donner l'échelle. Il part plein d'énergie, hein, très avide de connaissances, il est extrêmement bien préparé dans tous les domaines. L'enfant Don Luis, qui est un des frères du roi Jean III, va le charger de dessiner tout ce qu'il pouvait voir d'intéressant dans le domaine militaire. Presque un travail d'espionnage. C'est un long voyage jusqu'à Rome. Il passe par Valladolid pour voir Isabelle de Portugal, hein, qui est la fille aussi de Don Manuel, la femme de l'empereur Charles Quint. Ils vont rester 3 mois à Barcelone. Il va attendre l'empereur et avoir une entrevue privée. Ils vont traverser la France et il va voir à Narbonne sa première grande peinture italienne, La résurrection de Lazare, un énorme tableau qui est dans la cathédrale de Narbonne. Il arrive à Rome sans doute en août 1538. A ida a Roma é obrigatória. Ele deve ter conversado com Dom Miguel da Silva, que tinha uma grande experiência de Roma, tinha sido embaixador do rei Dom Manuel durante 15 anos em Roma. On peut retrouver dans les archives à Rome plusieurs lettres de Dom Miguel da Silva à Blasio Palladio, le secrétaire du pape. Et ensuite, à Rome, Blasio Palladio va être une sorte de protecteur pour Francisco de Holanda, qui va lui ouvrir toutes les portes, dont le cénacle de Vittoria Colonna, commencé par Michel-Ange, mais d'autres, comme le grand enlumineur Giulio Clovio, Sebastiano del Piombo, Pirino del Vaga, l'architecte e ingegnere Antonio da Sangallo Giovanni. Roma, prima di tutto, è il centro della cristianità in quel tempo. E nello stesso tempo Roma è la capitale dell'antico, dell'antichità. L'azione dei papi fa di Roma un centro sempre più importante, tanto che a Roma si radunano umanisti, artisti. La città supera Firenze in qualche modo in questo rinnovamento e l'antico diventa veramente qualche cosa con il quale confrontarsi e che stimola il superamento. Temos que ver que a Europa no final do Renascimento é uma época terrível, traumática. O mundo cristão está profundamente ferido com o levantamento da Reforma, em que há guerras, conflitos, mortandades que depauperam o continente e criam um clima de profunda instabilidade que leva a um redescobrimento profundo da utopia da Antiguidade. Uma idade de ouro greco-romana, onde o artista era respeitado como tal, em que havia, portanto, um conjunto de postulados que tornavam o homem melhor. Daí que ética e estética andam a par na perspectiva do humanismo cristão e têm um eco profundo do próprio Holanda. Le livre des Antiguallages est un document précieux parce qu'il est précis, il donne des choses, il montre des choses que ne montrent pas les autres. C'est vraiment un document.
el libro de las antiguallas frente a otros cuadernos de viaje de artistas que son más de tipo repertorio formal, es decir, imágenes para que se inspiren los artistas, Francisco Holanda incluye inscripciones detalladamente. Por ejemplo, si dibuja arcos de triunfo en Roma, como el arco de Constantino, no se limita a dibujar la estructura arquitectónica, los relieves, las esculturas, sino que incluye la inscripción completa. Esto no era habitual. El cuaderno de las antiguallas nos está ofreciendo un paisaje cultural completo de muchos de los intereses de cualquier intelectual de la época que debía conocer en Italia. Para un espectador del siglo XXI, la presencia de moda en un libro teóricamente sobre antigüedades puede resultar sorprendente. Pero en el siglo XVI, cuando existía un intento por el conocimiento global y misceláneo, ese conocimiento humanístico en ese mundo de descubrimientos y de fascinación ante el otro, ante el diferente a mí, es fundamental tener en cuenta esa curiosidad. Y esto es lo que explicaría la inclusión de esos elementos de moda en el cuaderno de las antiguallas. A cena noturna do Castelo Sant'Angelo em Roma, que é uma perfeita obra-prima. Dá-nos desenhos tão fiéis, tão perfeitos, que muitas vezes, historiadores de arte hoje em dia, quando querem estudar o estado em que a peça estava no século XVI, quase todas essas peças romanas sofreram restauros, foram readaptadas, caíram, partiu-se um braço, vão buscar a imagem do Francisco Holanda. O aquarello que é ora conservado alla Escorial a Madrid di Francisco de Holanda è una fonte, un documento preziosissimo per comprendere e ricostruire la decorazione di questa sala, che è una delle più importanti della Domus Aurea, ma, se vogliamo, è anche una delle più importanti per la costruzione di una parte del linguaggio figurativo dell'arte rinascimentale italiana ed europea. We are in room 80, known as the Room of the Golden Vault. Today, like the other rooms, it is underground, but its gilded stucco cornices tell us of the luxury and splendor that the room would have had at the time of Nero. La Domus Aurea, al tempo di Nerone, dopo l'incendio del 64 d.C., era una residenza enorme, gigantesca, qualcosa che non si era mai visto a Roma. Copriva una superficie di circa 80 ettari. Quindi, dopo la sua morte, la dinastia che seguì, diedero vita al processo inverso, cioè quello di restituzione all'uso pubblico dello spazio che Nerone aveva occupato. E quindi tutta la Domus Aurea fu progressivamente distrutta, sepolta, sostituita da altre costruzioni. Alla fine del XV secolo, siamo negli anni Ottanta del 1400, prima casualmente, poi volontariamente, una serie di persone, di personaggi, entrano all'interno di questi ambienti. Fra questi personaggi ci sono i maggiori esponenti dell'arte rinascimentale italiana. Pinturicchio, Ghirlandaio, Raffaello. Nessuno sa che si tratta della Domus Aurea. Questi ambienti vengono chiamati grotte. Imprints left on the preparatory mortar permit an accurate reconstruction of the patterns of marble wall coverings. While partitions still visible on the vault are included, thanks to the watercolors of those such as Francisco de Holanda in the 16th century. Francisco de Holanda è a Roma già a partire dal 1538 e proprio in questo anno lui ha la possibilità di entrare all'interno di questa sala che allora era completamente interrata attraverso i fori che si vedono sulla volta della sala stessa
e riproduce con una notevole fedeltà quello che vede allora, cioè una decorazione della volta di questa stanza che era molto meglio conservata rispetto a oggi. Con uno stile della sua epoca, ovviamente, riproduce però pressoché esattamente l'iconografia di questa volta. E questo è un documento preziosissimo. Et Hollanda retourne à Lisbonne. Il va passer dans la maison du roi, Jean III, comme Escudero Fidalgo. Ce qui est donc, il a monté en grade, en quelque sorte. Et c'est la période dorée de la vie de Francisco de Holanda. Il a des protecteurs, il est écouté, il est au sommet de sa créativité. Il écrit son traité Da Pintura Antiga entre 1540 et 1548. Et ce traité va rester manuscrit. Holanda consacre un chapitre entier Da Idea dans la première partie de son traité. Il est à l'avant-garde. Holanda est une figure avec un parcours très curieux. Porque quando Francisco de Holanda escreveu o Tratado da Pintura Antiga, que foi a sua primeira grande obra escrita, ele não tinha um grande currículo como artista plástico. E vemos Holanda trazer para a defesa da pintura grandes argumentos. É uma das grandes vozes que se levantam no século XVI para reivindicar para a pintura um lugar junto das artes liberais. Por exemplo, a história, a literatura, grandes áreas de conhecimento que se entendia que eram intelectuais. O problema estava sempre em definir a fronteira entre o que era manual e o que era intelectual. E Holanda, como outros pintores do seu tempo, quis que a pintura fosse reconhecida como fruto de um trabalho intelectual. Isto significava uma valorização do estatuto do pintor, uma valorização da liberdade do pintor, uma valorização do respeito devido à arte. Como disse o próprio, a pintura é uma declaração visível do pensamento. O Francisco de Holanda utiliza para expressar a criação artística a ideia de furor divino, que é uma ideia fortíssima e que ele se preocupa em dizer que tem de ser a passagem rápida desse desenho mental que o pintor constrói na sua imaginação para que não se perca esse furor divino. O Francisco de Holanda teve, sobretudo, uma audácia enorme em tirar as últimas consequências para chegar a uma conclusão relativamente simples, mas de uma força enorme, que era, então, se o artista imita no processo de criação a criação divina, o artista é um demiurgo, o artista é um pequeno deus. O Miguel Ângelo tinha o mesmo pensamento, só que dilo sempre de uma forma muito contida ou muito poética. Não vai dizer ao Papa, você é Papa, mas o Deus sou eu. Infatti, Michelangelo verrà chiamato divino e Francisco de Holanda, tornato in patria, rifletterà su questa denominazione, su questa idea e concepirà una teoria che credo per la prima volta, purtroppo non diffusa immediatamente, che verrà ripresa più tardi, in particolare da Federico Zuccari, alla fine del Cinquecento. Federico Zuccaro, che travaillait à l'Escorial pour Philippe II, a peindre le grand retable de la basilique. Et tout d'un coup, il écrit dans une lettre, il emploie le mot « idea » qu'il n'avait jamais employé.
Francisco Holanda já tinha morrido. Ora, é muito provável que no Escorial estivesse, desde 1570, o Tratado da Pintura Antiga, traduzido por Manuel Diniz, um pintor português que também trabalhou no Escorial. É provável que os textos de Francisco Holanda fossem conhecidos por Federico Zúcaro, que venia com todo o prestígio de Itália. Donc je pense que durant ces longues soirées à l'Escorial où il n'y avait rien à faire, il a lu le traité de Holanda. Et ensuite, à la fin du XVIe siècle, il va écrire à son tour un traité célèbre, Idea de la Pintura. Il a lu le traité de Holanda. Enfin, c'est ma conviction. Francisco de Holanda a été en quelque sorte dépossédé de sa nouveauté. Francisco Holanda produz todas as suas obras depois do regresso da sua viagem à Itália. Os diálogos em Roma não são exceção. E a diferença entre o Tratado da Pintura Antiga e os diálogos em Roma é muito interessante. Porque no Tratado da Pintura Antiga, Miguel Ângelo é lembrado como mestre. Em duas ocasiões, Francisco Holanda sugere que teria havido uma proximidade entre ambos, mas muito de leve, e nos diálogos em Roma, o que nós encontramos é um Miguel Ângelo imensamente vivo, pronto a reconhecer em Holanda um par, a aconselhar Holanda como se fosse seu filho, a falar para Holanda à espera de que ele corrobore as suas razões e, como se isso não bastasse, a aceitar risonhamente o Miguel Ângelo, que tinha fama de ser um homem sorumbático e pouco sociável, vemo-lo a aceitar muito amenamente que, se ele é marido da pintura, Holanda é o namorado da pintura. E Holanda está pronto para levar a pintura para Portugal consigo. Portanto, um triângulo amoroso no qual Miguel Ângelo aceita brandamente participar. Questo incontro di cui Francisco de Holanda narra nei suoi dialoghi è un incontro singolare che vede, diciamo, che può avvenire con quelle presenze perché è Vittoria Colonna colei che raduna queste persone e naturalmente dà accesso, fa sì che Michelangelo sia presente, cosa anch'essa piuttosto rara, che io credo sia stata possibile, cioè che fosse veramente avvenuta. Abbiamo poi una lettera più tarda dal Portogallo nel 1553 di Francisco de Holanda che scrive addirittura a Michelangelo in termini, diciamo, amichevoli, che quindi in qualche modo testimoniano della realtà dei loro incontri. Naturalmente non sappiamo se veramente Michelangelo abbia detto tutto ciò che Francisco de Holanda riporta, però è probabile che lo abbia, diciamo, riportato abbastanza fedelmente. Non c'è motivo di credere che il colloquio con Michelangelo sia frutto di totale invenzione. Il y a eu beaucoup de discussions sur l'authenticité de ces dialogues. C'était discussion sans fin. Ce qui est sûr, c'est que le cadre des rencontres existe historiquement. C'est vraiment un moment dans l'histoire de Rome. Et Holanda suit tout ça, et il y a Michel-Ange qui arrive, il prend la parole. Holanda lui fait dire quelquefois des choses, peut-être qui n'est pas de lui, mais il en profite pour lui faire dire des choses, faire passer des idées, et il dialogue avec lui. O tratado Tirar pelo Natural, esse anexo ou da pintura antiga, surge na mesma altura que a rainha Dona Catarina, já então grande patrona não só do Francisco de Holanda, mas de toda a família Holanda, está a construir a galeria de retratos que ela pertencia, que era a família imperial, a família dos Áustrias, a família do Carlos V, porque o retrato era uma parcela importantíssima desta noção, precisamente, de família global à escala europeia, para demonstrar o poder tentacular e as relações que se teciam entre grande parte dos reis e dos príncipes europeus. E é nesse contexto que o Francisco de Holanda produz o primeiro tratado europeu sobre retrato.
Em août 1545, Francisco de Holanda commence sa semaine de la création du monde par cette image déroutante. On ne connaît rien de semblable à l'époque. C'est quelqu'un qui a 25 ans, qui fait quelque chose, enfin qu'on ne peut faire d'ailleurs quand on est jeune, d'une audace incroyable, de créer ce qu'il conçoit être la création du monde. Lui qui admire énormément Michel-Ange, lui qui a vu la voûte de la Sixtine, il va avoir l'audace incroyable de proposer toute autre chose pour la création du monde. À commencer par cette image géométrique, c'est la Trinité en action dans la création du monde. Dans le deuxième jour, le triangle va prendre corps. Ces premières images, hein, qui sont quelque chose d'incommensurable, faut les voir ensemble. Hein. Il y a un mouvement, il y a comme un mouvement. Hein. Il y a toute une série d'allusions hein, savantes, mais on peut la voir aussi simplement dans sa beauté. Francisco Holanda fue precursor de ciertas tendencias herméticas que están preludiando figuras como la de William Blake, ese gran artista del romanticismo en Inglaterra. Probablemente William Blake nunca conoció la obra de Francisco Holanda, si bien hay que decir que existen muchas similitudes entre ambos. Ambos artistas, tanto Blake como Holanda, son enamorados de Miguel Ángel. Es muy interesante, por ejemplo, comparar cómo William Blake representa la creación del hombre por Elohim y cómo representa este mismo tema Francisco de Holanda en el De Aetatibus Mundi Imagines. Nos parecen imágenes perfectamente coetáneas, pero están separadas por al menos 200 años. Esto es verdaderamente sorprendente. William Blake n'a pas vu cette œuvre qui a été redécouverte seulement en 1953. Hein. La ressemblance vient d'inspiration commune. Hein. Ils appartiennent à la même généalogie spirituelle. Hein. Francisco Holanda sofre um trauma com a reviravolta que a sociedade e que a cultura europeia sofre a partir de meados do século XVI, 1550, 60, com o Concílio de Trento, com a chamada Contra-Reforma, portanto, o movimento dentro da Igreja Católica, que é a resposta à reforma protestante. A forma como se vivia a arte, como se via a literatura, tudo isso muda quase que de um dia para o outro. O Alto Renascimento foi uma época aberta em que o mundo se abre a influências diversas e de uma hora para a outra tudo aquilo fecha-se, bloqueia, fica concentrado em si próprio, voltado para si próprio, com um controle muito rígido por parte da Igreja, por parte da Inquisição. Francisco Holanda sofre muito com isto. Après la mort du roi Don Juan III, en 1557,
les choses vont se changer. Il va encore recevoir la protection de la reine, Donna Caterina. Il va avoir toujours son rôle d'artiste de cour, donner des dessins, faire des portraits. Mais ce n'est plus la grande époque. Hein? Dom Sebastião atinge a maioridade, aos 14 anos, e assume o poder. Isto é uma revolução total, em todos os níveis, porque ele vai buscar, para ocupar os lugares-chave da vida do reino, não aquelas pessoas velhas que vinham do reinado do seu avô, o rei Dom João III, mas toda uma geração nova, que tinha sido educada junto com ele, tinham brincado com ele, e Francisco Holanda está fora dessa nova geração. Ele já tinha 50 e muitos, 60 anos, e entra em pânico, fica assustado, fica intimidado com a Inquisição, fica intimidado com o papel cada vez maior que a Igreja tem. Ele que tinha posições quase que um pouco a roçar a heresia com aquele neoplatonismo, e isto tem um reflexo naquilo que ele produz, como é evidente. Da fábrica que falece à cidade de Lisboa e da ciência do desenho, são como que uma última tentativa de chegar a Dom Sebastião. Na ciência do desenho, ele preocupa-se em explicar ao rei a utilidade prática que o desenho, como arte que une todas as outras, podia ter nos aspectos mais práticos, desde cunhar moedas até fazer desenhos para as vestes religiosas, até planificar estratégias de guerra, construção de fortalezas, etc., etc. No fundo, o tratado não é apenas de quanto serve a ciência do desenho, é de quanto sirvo eu, Francisco de Holanda, junto dos príncipes de Portugal. O objetivo do livro da fábrica é criar em Lisboa tópicos urbanísticos, arquitetónicos, higiênicos, de engenharia ou de memória, equiparáveis àquilo que ele tinha visto em Roma. Monumentos, obeliscos, aquedutos. É um livro que remete para a arqueologia romana. Os atuais arqueólogos podem, em certos casos, basear-se nos desenhos de Francisco de Holanda para redescobrirem sítios, entretanto, perdidos. É o que aconteceu com a equipa do Museu Arqueológico de São Miguel de Odrinhas, que se baseou em grande parte no desenho do Francisco de Holanda para redescobrir, em 2007, o santuário consagrado ao Sol e à Lua. Um santuário romano que, apesar de estar na Espanha, tem um alcance global, porque representa, digamos, o fim do Império, é por isso que ele está aqui, é exatamente o Finisterre por excelência. O mundo antigo acabava aqui. Da ciência do desenho e depois da fábrica que falece à cidade de Lisboa, são as únicas duas obras, a obra dupla que sabemos que foi para publicação, porque conhecemos a censura do padre Bartolomeu Ferreira, o mesmo censor, curiosamente, que foi encarregue de fazer a censura dos Lusíadas, do Luís de Camões. A preocupação de Frei Bartolomeu Ferreira incide precisamente em quê? No entusiasmo com que Holanda falava que o artista começa por contemplar a perfeita ideia divina. Frei Bartolomeu Ferreira entendeu que essa era uma ideia perigosa, porque, de facto, se admitisse que o artista contemplava a perfeita ideia divina, como censurá-lo? E Frei Bartolomeu apressa-se a dizer que, para estar bem definida a pintura, se há de dizer que é um trabalho feito racionalmente. Natural, diz Frei Bartolomeu Ferreira, e não sobrenatural.
Dom Sebastião não terá ficado impressionado com estas obras e não terá reagido a estes trabalhos, a estas iniciativas de Francisco de Holanda. E em 1573 temos documentação, cartas, que nos mostra Holanda praticamente a fazer as malas para ir embora. Portanto, neste tempo vemos Holanda a balançar, a oscilar entre Portugal e Espanha, à espera de alguém que reconhecesse o seu talento. Estoy convencido de que Francisco Holanda consideró el Escorial como una obra o un entorno cultural modélico en la Europa de su tiempo, y así fue. El Escorial fue una gran factoría, un gran laboratorio de experimentación a todos los niveles. Y a Francisco Holanda le habría gustado, sobre todo, dar un lenguaje visual a ese proyecto político y cultural, expansionista y universalista que fue el Escorial. Pero Francisco Holanda de nuevo no tiene éxito en esta aproximación porque para el gusto de Felipe II, que estaba en la línea absolutamente de la Contrarreforma, Francisco Holanda no resultaba una figura adecuada debido a su marcadísimo neoplatonismo. Comme Camões, comme André de Rezende, vont encourager le jeune roi à cette folle aventure au Maroc. Toute la noblesse portugaise va être entraînée dans cette affaire et va périr ou être prise en otage. Don Sébastien, contre l'avis de tous, n'était pas marié, n'avait pas d'héritier. Donc ça va être une affaire interminable qui va impliquer toute l'Europe. Hein. Qui peut succéder à Don Sébastien? Quand Felipe II de Espanha vem, entra com os seus exércitos pelo país adentro, Francisco Holanda fica um pouco aflito, sem saber o que lhe vai acontecer. Só que o rei Dom Felipe II, Felipe I de Portugal, a partir de 1580, tem uma atitude de apaziguamento, publica aquilo que se chama o Perdão Geral. Francisco de Holanda, à la fin de sa vie, est sans aucun doute resté, était un homme mélancolique, hein, comme il représente Adam mélancolique, ce magnifique médaillon dans Deitatibus Mundi Magines. O Holanda que escreve o Tratado da Pintura Antiga, o Holanda que escreve os Diálogos em Roma, é alguém com 30 anos ainda, que parece acreditar que há muito para conquistar. O Holanda que escreve da ciência do desenho, o Holanda que escreve da fábrica que falece à cidade de Lisboa, é um Holanda que sofre terrivelmente porque a corte o abandonou. Ele diz: eu sou um homem inútil, vivo entre o mato e o monte. Finis Deo. C'est vraiment une image de la fin de vie et il se portraiture, hein, vous le voyez, sans dire son nom, hein, puisque son nom apparaît nulle part dans l'œuvre, livrant son livre, Deitatibus Mundi Magines, à la malice du temps qui dévore l'œuvre.
no último díptico, o sepulcro de Eros e Afrodite, junto ao anjo da guarda, coloca-nos perante a ideia da decadência do humano e da grandeza do divino. Francisco de Holanda es sin duda el gran genio olvidado del Renacimiento europeo. Además, Francisco de Holanda es un valiente dentro del arte, porque se atrevió con los grandes temas de la tradición cristiana e innovar temas en los que habían competido los mejores artistas de la historia del arte occidental.